Uma noite fria, aquecida pela fé e louvor. A igreja do distrito da Gramínea ficou lotada para a celebração de uma missa sertaneja. Os fiéis receberam a imagem de Nossa Senhora do Café, adquirida recentemente pela paróquia de São Sebastião. A ideia foi rezar pelos cafeicultores e pessoas que trabalham nas lavouras, principalmente nesta época do ano. O desejo de todos é que seja uma boa safra, que a atividade se mantenha promissora, sem enfrentar as crises que já surgiram há algum tempo. Fortalecei a fé do cafeicultor e do precinto. Acolhei em vossa glória os escravos tão sofridos. Aceitais toda a florada de perfume amanhecido. Recebei todos os frutos do trabalho repetido. Abençoai nosso café bendito, torrado e moído. E assim seja diante desde agora, Nossa Senhora do Café do Brasil. Do Brasil, do café de Nossa Senhora. Como na região a maioria são cafeicultores, a importância é muito grande, né? A devoção muito grande, a gente louvar e agradecer a ela pelas bênçãos que a gente tem sobre a nossa colheita. Todo o nosso município agradece, né, os bons tempos, a farta colheita, não é verdade? Então, acho que a devoção maior veio disso, a gente agradecer, o agradecimento mesmo. Então, diante da realidade difícil dos cafeicultores na época, né, a imagem, a proteção de Nossa Senhora foi invocada. E os cafeicultores, o povo que trabalha na lida do café, tem invocado, e essa devoção tem crescido, sobretudo na nossa região, aqui do sul de Minas, como também no leste de São Paulo. A missa reuniu os moradores do distrito da Gramínea e também de outros bairros rurais. De acordo com o cônego Simão Serineu, a história de Nossa Senhora do Café é bem interessante. Surgiu aqui perto, na cidade de Espírito Santo do Pinhal. Morena de manto na cor do café torrado, túnica e véu da cor do café cru. Também há relatos da Santa na Colômbia, a Virgem do Café. Ela surgiu em 2001, em Espírito Santo do Pinhal, a partir também de uma devoção já antiga, que remonta à imagem de Nossa Senhora Aparecida, chamada de Minha Senhora, Minha Nossa Senhora do Café. E a partir de então, essa imagem ela foi desenhada por alguém ali de Espírito Santo do Pinhal, e a partir desse desenho, trazendo as características do café, da cor do café, essa imagem foi acolhida e reconhecida como uma devoção autêntica, a partir da devoção de Ana Maria Negrini. Nossa Senhora é reconhecida com vários títulos, dependendo da história de um povo de uma determinada região. Em Andradas, das 40 comunidades e bairros, 15 são dedicadas à santa. Padroeira do Brasil tem devotos em todos os cantos do país. Eu acho que é impossível, né? O povo brasileiro não ser devoto de Nossa Senhora, né? Todos nós somos devotos dela, que a gente sabe já está aí há 300 anos, né? E mesmo antes de ela ser encontrada, Nossa Senhora Aparecida, já assim que os portugueses vieram para o Brasil, já trouxeram essa devoção à Nossa Senhora, né? E hoje, a gente, mais ainda, ela sob o título de Nossa Senhora do Café, né? Que para nós aqui da região é muito importante, que a maioria são trabalhadores e vivem do café. Então, a intenção nossa foi fazer uma missa em ação de graças, né? Pelas colheitas, pelos trabalhadores na lavoura de café, como também pedindo a intercessão e a proteção de Nossa Senhora para as nossas lavouras. E a comunidade se empenhou e preparou uma missa muito bonita, trazendo também um pouco da vida dos trabalhadores na lavoura de café para a celebração.